alguns dias atrás fizemos um teste se era possível sobreviver passando pelo pixel que fica entre a lava e a água. Só que dessa vez vamos tentar passar entre o pixel que fica entre dois cactos. Mas para isso eu preciso que você deixe muito like para mim ficar bem pequeno e tentar passar. Agora vai galera, já deixa o like. Isso, boa galera, tá funcionando. Já tô ficando pequeno. Será que assim eu já consigo passar? Vamos tentar. Ai, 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 acabei me espetando todo. É galera, ainda não dá para passar. Então eu preciso que vocês explodam um botão de tanto like para que eu fique do tamanho de uma formiga e consiga passar. Isso, boa galera, ficamos bem pequeno. Oxi, nossa vida também diminuiu. Só temos apenas um coração. Só que agora estamos muito longe e meus passos são bem pequeninos. Olha o tamanho que ficou esses cactos. Isso tem que dar certo, pois estou com apenas um coração. É, chegou a grande hora. Calma, muita calma. Ah não, eu nem trisquei no cacto.